Oi, gente, vocês vão estranhar, meus amores, a cozinha. E realmente estou, gente, numa cozinha diferente sim. Gente, eu já cortei aqui tomate, pimentão e cebola, que eu estou, gente, cozinhando, fazendo o almoço, tá? E aqui, gente, eu já coloquei carne pra escaldar, porque é aqui carne de sol. Gente, já cozinhei o arrozinho, ó. Um arrozinho mesmo escorrido, gente, aqui. E aqui eu já desliguei o feijão para temperar, já temperei, botei novamente na pressão. E aqui, gente, tem ainda um pouquinho de frango que eu fui feito ontem para o almoço. Assim para vocês, gente, e realmente eu tô num lugar diferente sim. Tem muita coisa para contar para vocês, mas agora nesse momento não. Pode passar, marido. Eu tô chovendo, ó. Chovendo. Gente, eu tô numa paz aqui. Fazer a carne, agora eu tô aqui fritando, meus amores, no óleo. Tá vendo? Tô aqui fritando. Já desliguei o feijão. Vou esperar só tirar só a pressão. E essas verduras pra colocar na carne que eu tô fritando. Aí eu levantei, gente, aqui é pra tirar um pouquinho da pressão. Pra me ver se já tá bom. E aqui a carne tá torrando, ó. O feijão já está pronto. Tá cozinhadinho. Agora é só esperar só isso aqui acabar de fritar. Aqui, gente, eu vou colocar tempero a gosto. Vou botar um pouquinho de cominho colorau, que é o que tem. E o pimentão e a cebola e o tomate, tá, gente? Vou botar aqui pra mostrar pra vocês. Aí, gente, coloquei agora cominho colorau e tomate, pimentão e a cebola, como eu falei pra vocês. Então o vento, ó, como o vento aqui, ó. Diferença, gente, tá balançando forte, olha que lindo. Diferença da cidade, para quem tá no interior, é muito bom demais. Olha que lindo. Ai, que fresquinha. As aves tudo se balançando, gente, ó. Até o coqueiro carregado chega balança, ó. Reclame com um sossego desse, um ventinho. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. E nós vamos ali atrás de lenha novamente para fazer a fogueira de São João. Hoje vai eu, meu genro, minha menina, a vizinha, meu menino, a minha nora e vai duas meninas ali com criança, tá vendo? Aí vai todo mundo hoje ali atrás de fogueira. Aí todas as duas, a gente vai atrás da acender novamente e a vizinha também. Gente, nunca mais eu coloquei vídeo no canal, né? Porque eu não tô em casa, gente. Tô lá na casa do meu esposo. Passando um dia lá. E lá é ruim pra mim estar gravando e editar vídeo. Aí quem edita vídeo é minha menina. Aí eu vou ver como é que eu vou fazer pra estar gravando o vídeo novamente no canal. Tá, meus amores? Eu sei que eu tô devendo muito a vocês vídeo.
Mas em breve eu vou voltar com bastante vídeo no canal. Só quente, gente. Eu tô cansada porque tá só quente. Eu já fui lá embaixo. E agora vou ali. Virar aqui a câmera para mostrar para vocês. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Aí, gente, como tá diferente. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Gente, se sentei aqui, aproveitar que todo mundo tá ali. Tem 4 pessoas lá, né? Vinícius, Esther, né? Janai, a mãe dela. Mas só tá fazendo só 3 serviços, né? Porque a pessoa tá olhando. É, estão tudo ali, a gente tá tudo sentado aqui, ó, no mato. Ah, a mãe dela entrou pra ir pra dentro aí. Eu disse que ela parece Maria Home, nem espera por ninguém não. Pra dentro aí. Nem a gente, né, mãe? Ô, pensei que esse menino tava lá. Diga, eu vou ficar lá muito, diga. Estão tudo ali. Podia amassado morrer. Levei as brotas? Vai pegar mais, né? Eu acho que nós vamos pegar de lá de baixo, perto da oficina. Não dá isso? Lá embaixo. E tem ali. Amiga, Quando eu fui atrás, você foi encontrar com ela, vai me ajudar a pegar? eu trouxe um galho. Não acha não pau grosso não, Fê? Hã? Pau grosso. Ali os paus. E a da mãe? não? Que besta agora. Ei, vai Ela fazer entrou. uma fogueira também, né? Olha, Fazer uma fogueira vocês? vamos tentar, se não fazer igual ontem. Olha, tu que já sumiu, olha. E é meu cartão que tá aqui, né? Devolva. Mas eu pensei que tinha colocado de volta. Eu queria um pau. Ah, vai chover daqui a pouco. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways,
gente, já chegamos. Estou sentada aqui descansando. E meu genro e a vizinha estão ali, todos dois, fazendo a fogueira. Aí vai fazer uma só pra gente aqui mesmo. Dividir a fogueira. É só passar milho mesmo e comemorar, né? O São João. Virar aqui a câmera e mostrar pra vocês. Ela e meu genro ali. Vai parar e vai me ver. Diga que não fez a fogueira. Ainda tem o Dion, tá aqui, aí. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Oi, gente, hoje tá estiado. E eu tô aqui tomando cafezinho, hein? Como eu não bebo, né? Aí eu tô tomando cafezinho. Eu vou botar também aí e vou catar. Oi, gente, a fogueira hoje fez sucesso. A rua tá cheia. Aqui. Tá pelo lado. Aí a fogueira, a lenha, a gente foi buscar. Aí aproveitou, fez daqui para dividir a fogueira para ela. E elas ali. Ai, meu truca. Oi. É aqui. Eu tirei meu milho que tá sendo botar o dedo. Olha lá, é. Tá aqui todo mundo bebendo. Tá o quê? Todo mundo bebendo. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on